Aí rapaziada, a gente vem pro deck. Aqui no Japão, pai. Tá maluco? Aí, que top o bagulho. Rapaziada, eu tava olhando aqui, mano. Olha essa roda fônica aqui, velho. Top. Tem ar condicionado certinho, tem um compressor ali, um treinador zerado, tudo zerado aqui, ó. Regureta aqui do regulador, do dosador da gasolina. Perfeito demais, velho. São louco, fiação desse tipo. Todo escondido a fiação. Perfeito, velho. Esses cachimbos aqui eu também não sei o que é, não. Bloco de S15. Caraca, 550 Fintec, velho. Show, hein? Mano, a única coisa que eu não entendo é esse monte de relé aí, velho. A Fintec tem esse monte de relé, né? Olha, o painel também é de 15, velho. Legal, hein? Legal. É isso aí, pai. Tava demorando pra chegar, né? Aí chegou. Caralho, e esse aqui, velho? Esse tá bravo mesmo, me sairão, hein, velho? Cadê a frente do bagulho, mano? Caraca! Esse pneuzão que anda pra bici. Caraca, velho! Eita, tá rodando de Fintec, velho! Caralho, outro carro de Fintec aqui! Tem uma tirotinha lá de Fintec. Também tá de Fintec? Meu caralho! Velho! Aí sim, outro carro de Fintec, mano! Vamos ver como é que é a roda fônica aqui! Aqui é de Fintec, mano! Ah, não tem, eu colhei a roda fônica aqui, ele não deixou aqui, né? A roda fônica deve ser na embreagem, no volante da embreagem, né? Olha, tirou aqui na Fintec, pai. Caraca, aí sim, hein, mano. Aí sim, velho. Se liga a roda fônica aqui. Tudo novo, velho. Ó, um por um, velho, pra poder medir a temperatura. Mano, eu tenho um monte de pergunta, velho. É só perguntar que não vai. Eu olhei aquele crown ali, onde tá a polia vodafônica ali dele? O crown? É. O crown não tem. É original. Onde é? O crown você deixou original? Original. Porque o Zeto lá tá na. Você chegou a ver o Zeto lá? Eu vi. O Zeto foi feito. A vodafônica vai aqui na frente, né? Foi feito ali e lá embaixo também foi feito na original. Mas e a adaptação ali? Você tem? Onde é o B? Eu sou RB, velho. Ah, então. Eu sou RB. Você viu o carro certo lá. Pai, aqui é Love RB, mano. Eu já tô no meu terceiro RB. Não, a polia foi feita na original mesmo, pra não dar problema, né? De, porque ela dá problema de peso, na verdade, né? Sim, sim. Aí foi na original. E em cima também tem problema de leitura em alta, né? Dá muito problema naquela correia. Aí nós trocamos pra separado, pra fazer pra separado. Não... No sensor de fase, na polia, né? E até agora não deu nada. E aqui o esquema aqui de um por um dos coletores aqui, o que, que é? Esse aqui é pra poder medir a queima? Aqui é a sonda, né? É por cilindro, né? Pra ter um acerto mais afinado. Mais afinado. Assim, pra dar uma secada no motor que eles falam. Ah, no caso, tipo, cada bico mandar a quantidade certa, no caso? Sequencial, então, pra poder medir certinho, pra ver se tá certo mesmo ou não. Você chegou a mudar a ordem do bico? Tipo, um, dois, três? Não, tá a ordem original do carro. A ordem dele mesmo, do motor, né? Seria um, três... É. 4-2 no caso, pulando, né? Isso eu não mudei não. Mas conseguimos tirar aqui, não sei se você já viu o Hatchroom, o motor dele, ele tem um... É um bagulho de óleo aí, parece... É, não, é a roda fônica, é o... Aonde ele é, é onde distribuidor. Eu consegui eliminar ele, né, tirar e fazer direto também. Jogou pra cá, né, não é isso? Isso aí. Eu olhei aqui, já. É, isso aqui é tirando os apezinhos do Brasil, né? Eles fazem muito isso aqui no Brasil, né? Não, então, eu olhei lá, que ideia... caralho, a roda fônica em cima aqui, já tirou aquele sensor horrível. Isso. Que tava com problema. Tá bem limpo lá, não tá, o RB? Tá. Gostou do sorrisinho? Da hora, velho. Eu tenho aquelas polias pra vender também. Ela não tem, pra poder mostrar. Parte de relé, vocês colocam tudo individual? Isso. Vamos supor, se eu quiser montar um carro com ar-condicionado, essas coisas, tem que colocar tudo individual? É você bom, chega é a tirar bom, a bom. Fiação original? Não, dá pra usar o original também, dá. Nós montamos um outro crown, não tá aqui hoje, tá ligado metade com a fiação original e metade separada. Então se um cara quer usar uma Fintec,
com o Fulltec aqui, quer usar o carro para dia a dia, ele consegue rodar. E eu, no caso, as partes do relé ali, para poder eliminar, não tem como. Tem que ter o relé. É a parte da fiação, tipo assim, tem que ter. Não tem pode ser direto. Direto não tem como ligar. Tem que ter o relé, faz parte do processo. Leitura, né? Caraca, rapaziada, mas é a segurança do carro, na verdade. Relé, fuzil, é tudo a segurança, né? Então não dá para deixar sem. É a parte da segurança. Mas fica clean pra caramba, rapaziada. Clean, mano. Tem nada de fiação, né? Aí tem um botão também anti-lag também no volante, tem, tudo, né? Tem tudo, dá pra ligar tudo. Vocês deixou o que ali, RPM? RPM? Pra limitar no anti-lag ali, pra ele segurar. Você acelera, ele fica... Não, é um botãozinho, você liga ele, o two-step, no caso. Two-step. Ponto e gasolina. Apertou, trava ali, você pode acelerar que ele sobe. Você quer fazer uma demonstraçãozinha ali? Quer ver como que é? Vamos lá, vamos mostrar pra galera. Esse aqui também tem, mas não tá melhor. Não, deixa eu só abrir aqui rapidinho, vou mostrar aqui pra galera. Esses manômetros aqui já é tudo digital. No caso, que esse aqui, cada um manômetro desse aqui é cada segundo de pistão. Isso, seria 1, 2, 3 e 4, né? E o mais um lá no painel da geral. Ah, aí já vai mais pra baixo, no caso, né? Isso. O relé aqui, no caso, cada relé tem um fusível, né? Tem um pra bomba, um pra bobina, injetor. Relé de start tá na tela também. E um relé geral para todos, né? Para ligar todos os sensores e outras coisas. Então, no caso, só tá usando isso aí no carro. Só tá usando isso aqui só. Não, é porque é um carro, no caso, para poder drift, né? Isso, aí para mostrar pro pessoal como nós instalamos. Tipo assim, se eu esconder os relés, mas onde tá com então, para poder ter uma base. Não, mas isso aqui também é para facilitar também, se alguma coisa queimar. Sim, para nós estar andando direto, assim, às vezes dá um probleminha, já dá para saber na hora. Né? Sabe na hora ali, já puxa dali, já olha. Ele é um sensor, com relé já embutido no. Então fica tipo assim, muito fácil a instalação. Não, eu tô olhando, o bagulho é top, rapaziada. Muito top, mano. Ele acende a luzinha também, o LED, tudo. A sonda, tudinho ali, mano. Tudo acende. Pode ver. Aí ele já liga tudo ali. Tem um... É que tá meio claro, mas tem um LED ali dentro, tudo aceso. Pra cá também tem, ó. Então, no caso, se caso queimar algum, esse LED aqui já não. O LED apagando e não tá funcionando, então dá pra saber também. Tá tudo pra facilitar, velho. Isso, muito da hora, mano. Da hora. Eu acho que era uma coisa que tá faltando com o Japão, não é? Não, aqui no Japão, na verdade, não é nem o negócio assim, tá faltando especialista pra pôr, velho. Tá bem. Porque igual outro pôr mexendo, curioso igual eu, tem um monte. Tem, né? Porque eu sou um cara curioso, um cara detalhista, né? Então quando eu vou olhar, eu olho o rodafone, eu olho os sensores todos. Sim. Não, é legal, quem entende, é legal, porque gosta de ver onde tá instalado, é legal. Ele vai mostrar ali pra nós. Vamos ali, rapaziada. Aquele crow ali, vamos lá. Aqui, rapaziada, esse aqui também tá com 550? Tá com 550 também, tá bem simples, não tem fiação, não tem nada, bem simples, originalzão mesmo. Fiação original? Fiação da Cruze Nova, mas não tá nada trocado o motor, tudo original, motor todo original. Mas esse aqui você meio que juntou a original com a Fulltec ou deixou Fulltec independente? Só Fulltec, mas assim, escolhendo a fiação, deixando bem clean mesmo. Bem clean. Esses cachimbos aqui, você coloca um por um, vem da, no caso da Fulltec? Não, esse daí é a bobina da Bosch, né, é adaptada, da Audi, né? Eles acho que no Brasil também, a pessoal da Audi R8, né? E é muito boa também que nessa zona do Japão, ela é boa, pra poder fazer ligação sequencial, né? O J ele não é, ele é na dupla. É, sim. Então, pra dar uma melhorada também. Poder já comer a 550, poder usar ela na seção dela, pra poder ligar tudo em sequencial. Tudo sequencial. Também é da menos dor de cabeça também, né? Porque de dois em dois, e como que vai fazer pra poder ler? Os bicos, essas coisas, usa os normal daqui mesmo. Enquanto nós limpamos o bico, né? Original, por enquanto. Nós estamos ligando com o carro original para poder ver a potência dele e daqui nós vamos tipo, trocando bico, trocando peça para poder aumentar a potência dele para saber o que nós estamos fazendo certinho, né? Sensor aqui, sensor, esse aqui foi colocado também ou não? Isso, esse aqui sim, seria da Fulltec, né? Tem um aqui também, um sensor de pressão de gasolina. Tá tudo sim, sensor trocado. O VVTI tá funcionando ou não? Funcionando sim. Muito da hora, velho. Da hora mesmo. Esse aqui tá com o tio Step lá. Aqui, ó. Ó, 550. Aí esse aqui nós foi eliminado tudo. Painel, ar-condicionado, fiação, tudo. Não ficou nada. Aí colocamos um painel de alumínio básico, né? Tipo, aí colocamos ele da mesma forma. Esse aqui também pra mostrar pro pessoal, pra ver como foi feita a instalação. Aí tem só uma chavinha pra poder ligar ele. Aí também toque de tela pra poder ligar. Precisa mais nada daquele monte de relógio horrível, rapaziada. Só isso. Eu não aguento aquele monte. Eu arranquei tudo dos meus relógios, velho.
tava marcando tudo errado. Tudo errado os relógios. E se o, aqui no caso, aqui, se caso, vamos supor, eu instalo no carro meu lá, eu quiser fazer um acerto por conta ali, eu consigo. Vamos supor, ah, tá mais frio hoje tá mais úmido. Ou não é aconselhável, nem relamão. Tipo assim, tem que ter experiência, Não é tipo assim, ah, vou aumentar um pouquinho. Às vezes pode dar um erro, alguma coisa. Eu não aconselho muito, é bom ter uma experiência melhor pra poder começar a descer. A mistura de ar combustível, ele, você costuma deixar o quê? Mais gordo, mais magro, mais como assim? É, depende da... Tem um mapa principal, tem um mapa pra lenta também. Então, não é nem gordo nem magro. Tem um lugar que ele vai ter que ficar ali certinho, que você fala. É, tem um ponto pra deixar ele alinhado certinho, né? É que a galera põe aquele bagulho lá de sair fogo lá, tá ligado? Aí muda o mapa pra poder sair fogo. Muda o mapa tudo, só que tipo assim, prejudica um pouco também, né, o carro, né? Isso aí é. A galera legal, acha da hora, não é, bonito. Tipo assim, não é correto às vezes, Mas dá pra fazer também. E aí no caso, pra poder mudar o mapa, se o cara mesmo quiser fazer, ele mesmo ensina que é um mapa, tipo um mapa fogo. Você clicou lá, é um mapa fogo. Não é tão fácil assim, não é tipo assim, vamos mudar um pouquinho e fazer. Não, tem que saber fazer, né? É perigoso dar danos no motor também. Não é muito aconselhado assim, né? Mas tem que ter experiência um pouco. É bonito. Agora é aquele negócio, né? Não é meu mesmo que se dane, né? Mas é isso aí, rapaziada. Onde tá o... Aí tem um sensorzinho aqui, que aí ele liga o two step. Aí você acelerou ele, vai cortar com 3 mil giros. Tele 3 mil giro, a turbina é meio cheia já, pra poder fazer esses estralos, né? Que é o pessoal que quer o step, né? Mano, uma pergunta assim, bem tosca mesmo. Como é que é o funcionamento dele no frio? Tipo, frio mesmo, porque aqui é frio, o Japão é frio. Ah, não, isso aí, ele tem a tabela dele, o mapa, que é pra poder ir pra frio, pra 0 graus, 20, então ele vai regular automaticamente. Ele mesmo consegue regular? Não, ele vai regular automaticamente, você vai fazer ele a poder regular nessa margem de temperatura, motor, de ar, tudo, né? Então tem que poder fazer o mapa dele, tudo, é geral. Mas funciona normal. Você percebeu? Não pisei, acelerou nada, funcionou? Funcionou. Então mesmo no inverno iria funcionar também. Então esse é o meu medo, sabe? Porque tipo assim, a gente costuma usar F-Con, agora eu tenho F-Con, sempre usei F-Con. Sim, e geralmente o japonês fala o que pra você? Ah, a lenta não tem como ajustar, é assim mesmo. Não, então, mas o meu, muito, a partir do momento que eu passei com o F-Con, o ouro, consigo dar certo, porque tem o sensor de pressão lá, sensor de sucção e tal, e tira o Iafro, porque o Iafro é que tá muita bosta, sabe? Tá ruim. Isso aqui nós também foi tirado, foi emilhado também, tá sem também. E vai só no sensor de pressão, né? Pressão, isso. Então ele lê melhor, mais preciso, né? É. Mas muito da hora, velho, muito da hora. Tá bem estável, né? Tipo... É, não tá lá, oscilando, nada. Filé, velho. Mano, me tira aqui por cima aqui. Um serviço desse pra poder fazer com a Fulltech já instalada no carro, feito um remap assim, um 550 é complicado, não deve ser barato, mas sei lá, uma 450, uma um pouco mais baratinha, não sei. Sim. Como é que tá o nível, porque já tá na 600 e pouco já, né? Tá, sim, 600, isso. Tá na 600, né? Isso. Porque uma programação dessa aqui, só a programação dela já vale quanto? Varia bastante para cada carro, tipo assim, não tem um preço fixo, mas tem um preço de tabela dos produtos, sim. Mas varia, porque às vezes é sensor, não é só o sensor, é bico, é bomba, é muita coisa que envolve, cachimbo, né? A mão de obra também varia para cada carro, depende do jeito que vai fazer o sensor ou não, se vai trocar ou não, no caso, né? Que tipo de ovelha vai ser usado, então varia, mas seria na base, tipo assim, num computador japonês, um V-Pro, assim, acho que no começo de uns 400, 500, depende mesmo do que vai fazer no serviço, né? Mas tem como abaixar o preço? Tem, é só tentar usar no carro, sensor, alguma coisa, pode ser que não é o atalho no caso, seria, né? Um bate, né? Tem coisa, às vezes perde muito tempo com algum sensor que não está conseguindo conectar, ou o sensor não deve estar bom, então, tipo assim, e vai acumulando, então, às vezes seria mais fácil colocar um novo, né? Então, depende da coisa do carro. A quilometragem do carro, se ele tá muito rodado também ou não, né? Então, tipo assim, e a própria é muito difícil explicar um preço, falar um preço assim, ó, você só vai gastar, né? Isso. Mas aí eu vou falar, ó, vamos ser mais ou menos, vai ficar tipo assim, ó, 5. Ah. Aí eu coloco no carro, ó, mas não ficou bom. Ah, mas você não falou que ia ficar bom, né? Tipo assim, então às vezes você precisa de mais algumas coisinhas, ó. Às vezes alguma coisa no carro, é difícil. Às vezes o chicote onde quer passar, se vai trocar ou não, né? Mano, da hora demais, velho. Ainda bem que chegou, demorou pra chegar, né?
É, demorou um pouquinho. O Igor, né? Ele tá conversando direto com o Satiozão lá, né? Direto com o... E talvez vai sair alguma coisa. Tomare. E eu não sei, mas é capaz do cara vir, hein? Será que vem? Acho que vem, velho. Vai andar? Ô, Gomes, tô atrapalhando vocês aí, rapaziada. Não, Tamo junto aí, meu irmão. Valeu. Eu conheci seus vídeos desde lá do Brasil, viu? Ô, é nóis, mano. Valeu. Rapaz, é uma novela. Tem vezes que eu fico maratonando lá os vídeos. Top demais, viu? Valeu. Legal, aí, mano, né? Prazer, velho. Prazer é meu. Servição bravíssimo, velho. Juninho, né? É, Juninho, é isso mesmo. Valeu, prazer conhecer vocês. E eu sou curioso, velho. Desculpa, não, aí, mas eu sou curioso. Mundo, né? Eu também fui, né? Você também quer saber do que é, né? Eu fiquei ali no Zeta ali enquanto eu não olhei todos os sensores depois, ali. Depois vamos lá dar uma olhadinha nele de novo? Porque ali é a minha praia, né, pai? Ali é RB, né? É, já tô no meu terceiro, quarto RB. Ele ficou bom, ficou legal também. E o bagulho tem ar-condicionado, tá olhando ali, né? Ar-condicionado e tudo. É pra rua. Rapaz, tem sim, mas é nóis. Depois vai lá dar uma ligadinha nele também pra você ver. Demorou. Eu agradeço. Valeu. Valeu, obrigadão. Ryan, let's go.